Oi, meninas e meninos, tudo bem? Hoje o vídeo vai ser ensinando vocês a fazer esse lindo porta-papel. Vocês estão pedindo muito, deixando nos comentários pedindo para eu estar fazendo para vocês. Então, já estou fazendo. Esse aqui é a continuação daquele jogo de banheiro relevo, tá? Esse que faz parte do jogo de banheiro relevo. No canal já tem o vídeo do tapetinho do vaso, o tapetinho da pia, o tapetinho da tampa do vaso e da caixinha da descarga do vaso, tá? Então, só tava faltando do porta-papel que eu vou estar ensinando vocês a fazer hoje. Mas antes, vamos ouvir uma mensagem. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Salmos 37, 5. Quantas vezes nos pegamos preocupados com as nossas necessidades físicas, financeiras, familiares, sentimentais, entre outras, e esquecemos que existe um Deus no controle de nossas vidas. Quando entregamos o nosso caminho ao Senhor, devemos confiar e ter a certeza de que ele tudo fará, como não podemos fazer sozinho. Devemos deixar tudo no controle das suas mãos. O segredo é não tomar de volta a preocupação, pois quando é difícil ainda podemos fazer, mas quando se torna impossível, Deus começa a agir. Eu fiz aqui para dois porta-papel, mas você pode fazer para três, tá? Três, quatro, a quantidade que você quiser. Se você quiser fazer para um só também, você pode. Você vai usar uma flor dessa aqui. Para cada porta-papel que você for colocar a mais, você vai ter que colocar uma flor dessa, tá? Se você for fazer três, quatro, tem que fazer três, quatro flor dessa aqui. Eu vou estar ensinando vocês a fazer uma flor dessa aqui, porque eu vou usar duas. Ele ficou pesando 162 gramas de cordão número 6. Você pode fazer no cordão número 8 também. Só que o cordão número 8, ele vai ficar mais grande, mais pesado. Aí você vai ter que diminuir um pouco de correntinha para ficar mais estreito aqui, tá? Senão vai ficar muito largo. Aqui colocou as pérolas, né? Vai precisar de duas pérolas 8. Mas você pode usar 10 também. Aqui, se você quiser colocar uma pérola também nas pontinhas, pode colocar. Eu aqui não coloquei, tá? Porque aqui na região que eu moro, as meninas gostam de comprar um crochêzinho mais barato. Então, se eu colocar pérola, vai acrescentar o valor, elas não vai querer. Vou mostrar para vocês o material que vai precisar para estar fazendo porta-papel. Vou começar primeiro fazendo essa flor aqui. Estou usando a agulha número 4, mas você pode usar a agulha 3,5, se você tiver o ponto apertado. Essa agulha aqui número 4, ela é bem antiga, ela é um pouquinho mais grossa. Tá? Eu vou usar a número 4. Vou estar usando uma tesoura para fazer o acabamento. E o cordão que eu vou estar usando é o cordão número 6, que é o mesmo que eu tô fazendo no jogo de banheiro relevo. Tá? Vou deixar na descrição aí do vídeo, dos outros vídeos, da tampa do vaso, do tapetinho do chão, do tapetinho da pia. Vou estar deixando na descrição do vídeo. Agora aqui eu vou estar fazendo um porta-papel. Cordão 6, se você estiver fazendo um jogo no cordão 6, mas pode ser no cordão 8 também. Mas eu aconselho fazer no cordão 6. Esse jogo de banho relevo vai ficar bem mais delicado aqueles relevinhos. Agora eu vou começar aqui por a parte central aqui, ó. Pegar o cordão. Vou fazer o anelzinho mágico. Se você não der conta de fazer o anelzinho mágico, você pode fazer cinco correntinhas ou seis, que vai dar certo também. O anel mágico é fácil, ó. Você vai pegar esse pedacinho aqui. Vai passar aqui um, dois dedos. Vou vir aqui de novo. Ó, e vou cruzar aqui, ó. Tá vendo? Virou um X, cruzou. Vou segurar esse pedacinho aqui com a mão. Essa aqui é que vem do tubinho. Vai ficar por baixo. Vou pegar a minha agulha e vou vir aqui, ó. Pegar essa que tá por baixo da linha que vem por cima, ó. A que vem do cone. Vou passar pro lado de cá e vou puxar aqui, ó. Fechei. Vou soltar aqui. Vou segurar firme, ó. Essa linha tem que ficar sempre pro lado esquerdo, ó. Esse pedacinho. E vou segurar que eu vou fazer em cima dos dois. Uma, duas, três correntinhas, que é a altura do meu ponto alto. Uma volta na agulha. E vou vir aqui no mesmo lugarzinho, ó. Pegando as duas perninhas da linha, ó. Tá vendo? E vou tá fazendo um ponto alto aqui. Tem que segurar para não soltar. Aqui dentro, vou colocar 16 ponto alto. Vai contar com as três correntinhas também. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10. Vou fazer aqui meus 16 pontos altos. Quando eu terminar de fazer os 16 pontos altos, eu volto, finalizando com vocês aqui. Aqui, ó, já fiz meus 16 pontos altos. Vou pegar essa perninha aqui, ó, que é pequenininha, e vou tá puxando ela pra ajustar. Desse jeito. Pode puxar ela bem. Cuidado pra não arrebentar. Agora, eu vou vir aqui, ó, na minha terceira correntinha, vou contar de baixo pra cima. Uma, duas, três. Na terceira correntinha, eu vou pegar as duas perninhas dela aqui, ó. E vou tá finalizando com o ponto baixíssimo. Desse jeito aqui. Agora, eu vou tá fazendo, ó, nove correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vou pular aqui um ponto alto de base, esse aqui, vou vir aqui pro próximo. E eu vou colocar um ponto baixo. Vou vir aqui, vou fazer agora oito correntinhas, só o primeiro aqui que é nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou pular esse ponto alto, vou vir aqui no próximo, um ponto baixo. Agora, oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Vou pular esse ponto alto aqui, vou vir aqui no meu próximo ponto alto, vou tá fazendo um ponto alto aqui. Ponto baixo, tá? Eu errei, aqui é um ponto baixo. Tá vendo? Desse jeito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito correntinha, vou pular esse ponto alto, vou vir no meu próximo ponto alto, um ponto baixo. Vou fazer do jeito que eu ensinei vocês fazer essa argolinha aqui, eu vou fazer aqui na volta toda, até chegar de cá. Chegando de cá, eu volto pra finalizar com vocês. Tem que ficar com oito argolinhas dessa aqui, ó, tá? Ó, já fiz aqui quatro, um, dois, três, quatro. E agora eu vou fazer mais quatro, pro total ficar com oito. Vou fazer aqui, quando chegar de cá, eu volto, mostro pra vocês como que eu vou finalizar aqui. E vim fazer na próxima carreira. Aqui, ó, já acabei. Aqui já é o último. Aqui eu já fiz meus oito correntinhas. Vou vir aqui, ó, na primeira correntinha aqui, ó. Tá vendo? Que esse lado aqui eu fiz nove correntinhas. Então, vou vir na primeira correntinha aqui. E vou estar finalizando com ponto baixíssimo. Desse jeito aqui. Agora, que você vai ter que prestar bastante atenção. Tá vendo aonde que eu finalizei o ponto baixíssimo? Então, vou vir nesse ponto alto aqui, ó, que é as três correntinhas do início, e vou tá fazendo um ponto baixo aqui também. Presta atenção aí, ó. Vou fazer assim, ó. Tô até abrindo aqui pra vocês verem o ponto direitinho. Vou pegar essa agulha, vou empurrar aqui, ó, vou passar pra trás e vou voltar do outro lado aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se eu vou fazer direito pra vocês verem, ó. Ah, no mesmo lugarzinho aqui, tá vendo onde que eu finalizei o ponto baixíssimo aqui? Então, vou vir aqui no ponto alto aqui de baixo aqui, tá vendo? Onde que é as três correntinhas pra iniciar. Vou pôr a agulha aqui, ela vai sair lá atrás, ó. Tá? E vou voltar do outro lado aqui, ó. Tá vendo aqui pra vocês verem? Acho que deu pra vocês verem, ó. Desse jeito aqui. Vou pegar a linha aqui por cima, ó. Pera aí, deixa eu marcar direitinho pra não atrapalhar aqui. Pra vocês verem direitinho. Passar a linha aqui. Vou puxar aqui, ó. Passando. Vou alongar um pouquinho o meu ponto. E vou puxar aqui, ó. Fechando os dois. Aqui é o ponto baixo relevo, tá vendo? Vai ficar um relevinho assim, ó. Uma volta na agulha. Vou vir aqui onde que tem as argolinhas aqui e vou tá fazendo oito pontos altos aqui dentro. Um. Dois. É só ponto alto. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Vou dar uma conferida, ver se tá certinho, que não pode faltar ponto aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito ponto alto certinho. Vou estar fazendo aqui, ó, três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui, ó, no pezinho aqui, do meu ponto alto, tá vendo aqui, ó? Tem uma, duas voltinhas. Vou estar pegando as duas voltinhas e fazendo ponto baixo aqui, ó. Desse jeito, ó. Vai virar o meu picôzinho aqui em cima, ó. Uma volta na agulha, vou voltar aqui dentro da argolinha aqui e vou tá fazendo mais oito pontos altos aqui dentro também. Vai ser oito pontos altos de um lado e oito pontos altos do outro lado. Aqui já vai tá formando as pétalas. Vou fazer aqui, daqui a pouquinho eu vou conferir ver se tem os oito pontos altos. Sempre você tem que fazer indo conferindo, tá?
Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Faltou um. Oito. Tá vendo? Vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Vou vir aqui, ó. Tá vendo onde eu coloquei meu ponto baixo aqui? Então, vou vir aqui embaixo dele aqui, ó. Vou pegar meu ponto alto aqui, ó. Do mesmo jeitinho do outro, ó. Aqui é meu ponto baixo, bem pertinho, ó. Meu ponto baixo. Vou vir aqui, aonde que foi colocado ele em cima aqui, ó. Tá vendo meu ponto alto aqui? Então, vou vir aqui em cima, ó. Tá? Tem que ser no mesmo lugarzinho que você colocou o ponto baixo aqui, ó. Senão, vai ficar torto, ó. Vou vir aqui, vou pôr a agulha aqui. Vou passar ela pra trás e vou voltar ela do outro lado aqui, ó. Tá vendo? Pra mim poder pegar o ponto alto aqui. Vou passar a linha. Aqui eu vou puxar, dar uma alongada um pouco no ponto e vou fechar. Aqui vai ficar sendo meu ponto alto relevo, ó. Tá vendo? Vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Vai ficar do mesmo jeitinho dessa aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem o jeito que ela é. Tá vendo? Fica um ponto baixo relevo. Vou fazer mais uma com vocês, ó. Uma volta na agulha. Vou vir aqui dentro da minha argolinha de oito, correntinha, e vou tá fazendo oito ponto alto aqui dentro. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou conferir ver se tá certinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Certinho. Três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui, ó. Na pontinha do meu ponto alto aqui, ó. Uma, duas argolinhas dele e vou fazer um ponto baixo. Desse jeito. Tá vendo? Virou meu picôzinho. Uma volta na agulha. Vou voltar aqui na argolinha e vou tá fazendo oito pontos altos aqui também. Vou conferir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou vir aqui, ó, aonde que eu coloquei meu ponto baixo, tá vendo? Então, vou vir no ponto alto aqui embaixo dele, ó. E vou tá colocando meu ponto baixo relevo. Põe a agulha pra trás, volta com ela pra frente. Olha aqui pra você ver, ó. Tá vendo? E agora, eu vou passar a linha pra frente e vou puxar. Alongo um pouquinho o ponto e fecha. Desse jeito. Vou fazer a última pétala com vocês. Uma volta na agulha. Vou vir aqui na minha argolinha aqui de oito correntinhas e vou tá colocando oito pontos altos aqui dentro. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos conferir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui, ó. Pegar na pontinha aqui do meu ponto alto. Esse aqui e esse. E vou tá fazendo um ponto baixo aqui. Uma volta na agulha. Volto no mesmo lugarzinho. E vou tá fazendo mais oito pontos altos aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Falta dois pontos. Seis, sete, oito. Vou vir aqui, aonde eu coloquei meu ponto baixo aqui, ó. Tá vendo aqui? Então, embaixo dele aqui, vou pegar meu ponto alto, vou fazer um ponto baixo relevo. Põe a agulha aqui e volta pra frente. E vou puxar, alongar um pouquinho e vou fechar. Uma volta na agulha, vou vir aqui para minhas argolinhas de oito e vou estar colocando oito ponto alto aqui. Tá vendo? É só repetição, ó, não tem segredo. Conforme você vai fazendo, vai ficando assim, ó. Tá vendo? As pétalas vai ficando assim, ó. Vou fazer aqui nas outras que tá faltando. Quando chegar do lado de cá, eu volto para finalizar com vocês.
Se você for iniciante no crochê e não estiver dando conta, você dá pausa no vídeo, volta o vídeo aonde que eu ensinei aqui a primeira e você continua vendo o vídeo que vai dar conta, tá? Eu aconselho para os iniciantes no crochê ver primeiro eu fazendo, depois voltar o vídeo e ir fazendo e seguindo o vídeo, tá? Para você já ter um pouquinho de noção como que você vai fazer, onde vai colocar os pontos, para você não ficar errando e desmanchando. Porque o cordão não é bom ficar desmanchando, né? Senão fica feio depois quando você termina. Tá? Vou fazer aqui, daqui a pouco eu volto. Aqui, ó, já cheguei aqui no final. Tá vendo? Certinho. Agora eu vou finalizar aqui, ó. Vou vir aqui aonde que eu fiz, aqui, ó, o meu primeiro ponto baixo relevo. Vou estar finalizando com um ponto baixíssimo aqui, ó. Desse jeito. Vou cortar o cordão aqui, um pedacinho, vamos fazer o acabamento. Vou passar a linha aqui e vou puxar. Desse jeito, vou ajustar. Vou levar essa linha para trás. Vou passar a minha agulha aqui, ó, do lado do avesso, ó. E vou estar puxando a linha aqui para trás para fazer o acabamento atrás. Para vocês verem como que ficou. Ficou assim. Agora que é só você ir ajustando, ó, as pétalas, tá? Separando todos os pontos altos para ele ficar certinho. Vai ficar desse jeitinho aqui. Para vocês verem. Vai ficar assim. O acabamento é do lado do avesso que vocês vão fazer. Vou fazer aqui para vocês verem, ó. Ajusta aqui bem, que é a parte central aqui. Vou puxar aqui, ó. Vou andar mais um ponto alto aqui. Fica mais fácil para mim fazer o acabamento. Pode pegar uma agulha mais fina, tá? Vai ficar bem mais fácil para vocês poder passar aqui atrás. O meu cordão aqui, ó, é seis, então vai ter seis perninhas. Vou dividir três perninhas para cada lado. Separei três para cada lado. Vou vir aqui, ó, no meu próximo ponto alto aqui. Bem pertinho para vocês verem, ó. Vou pôr minha agulha aqui. Vou puxar uma perninha. Aqui. Agora aqui eu vou fazer três nós. O primeiro nó eu não vou apertar, senão ele pode girar do outro lado. Você vai só encostar, ó. O segundo nó, vou apertar um pouquinho mais, tá vendo? O terceiro é que eu vou apertar bem. O nó que vai segurar aqui é o terceiro, ó. Você pode segurar, vai tá bem, cuidado para não arrebentar. Vou cortar aqui, ó, bem pertinho. Tá vendo? Bem pertinho do nó. Vai ficar assim, ó. Aqui você põe um pinguinho de cola para tecido, se você quiser. Mas se você não quiser, não precisa, tá? Eu não coloco, não tem necessidade. Nesse aqui também tem que fazer o acabamento, fazer depois. E aqui tem a outra, ó. Tá vendo? Ficou duas flores. Aqui o meu porta-papel, eu vou estar usando duas flores dessa aqui. Mas se você tiver fazendo para três porta-papel, para quatro, aí você vai fazer uma florzinha para cada. Então, meu porta-papel vai ser para dois papel, né? Então, eu vou fazer duas flores. Agora, eu vou para a parte para mostrar para vocês fazer a base do porta-papel. Já peguei aqui meu cordão. Vou estar fazendo 24 correntinhas. Porque eu tô fazendo com o cordão 6. Se você estiver fazendo com o cordão 8, você tem que fazer menos correntinha, tá? Porque o cordão 8, ele é mais grosso. Aqui no cordão 6, e na tensão do meu ponto, vou precisar de 24 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Acabei de fazer as 24 correntinhas. Vou fazer mais três correntinhas para subir. Vou segurar aqui, ó, na última correntinha aqui, ó, que eu acabei de fazer, que é a 24, e vou fazer mais três. Uma, duas, três. Essas três correntinhas é a altura do meu ponto alto. Se seu ponto alto for a altura de duas correntinhas, você faz duas correntinhas, tá? O meu ponto alto eu gosto de fazer com três correntinhas. Uma volta na agulha. Vou vir aqui, ó, na quarta correntinha, né? E vou tá fazendo o meu ponto alto aqui, ó. Uma volta na agulha. Vou tá fazendo mais um ponto alto aqui. Vou precisar ficar com três pontos altos. Tá vendo? Eu vou contar as correntinhas também. Três pontos altos, uma, duas correntinhas, uma volta na agulha. Vou pular aqui, ó. Uma, duas correntinhas de base. Na terceira, vou estar colocando aqui, ó, um ponto alto.
Agora aqui é só fazendo carreira de quadradinho, tá? Você pode pegar as duas perninhas da linha aqui, se você quiser. Uma, duas, corretinha, volta na agulha. Vou pular uma, duas de base, vou vir aqui na terceira, vou tá fazendo um ponto alto aqui. Uma, duas correntinhas, uma volta na agulha, vou pular aqui. Um, dois, na terceira correntinha, um ponto alto. Uma, duas correntinhas, uma volta na agulha, vou pular aqui. Um, duas correntinhas, na terceira aqui, vou estar fazendo um ponto alto. Essa carreira aqui, ó, só quadradinho, tá? Só repetição. Uma, duas, uma volta na agulha, vou pular. Um, dois, correntinha, na terceira aqui, vou estar colocando aqui, ó, um ponto alto. Uma, duas correntinhas, uma volta na agulha. Vou pular uma, duas correntinhas, na terceira correntinha aqui, um ponto alto. Já tá quase chegando no final. Uma, duas correntinhas, uma volta na agulha. Vou pular uma, duas correntinhas. Uma, duas correntinhas. Aqui na terceira eu vou colocar. Eu errei aqui em algum canto aqui, ó. Eu acho que eu errei a contagem de ponto, tá? Mas eu vou fazer do mesmo jeitinho para vocês verem. Aí eu vou pular só uma aqui na segunda aqui e eu vou estar colocando aqui, ó. Um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E aqui na última aqui um ponto alto, tá? Vou ter que ficar com três pontos altos no final também. Deixa eu mostrar para vocês como que ficou. Aqui no início, ó, ficou com três pontos altos, duas correntinhas, pulou dois, colocou no terceiro. Vou repetindo até chegar aqui no final. Aqui no final, eu errei aqui, acho que é a contagem de ponto, tá? Aí eu tive que fazer essa adaptaçãozinha aqui, ó. Eu pulei só uma correntinha aqui e na segunda eu coloquei meus pontos altos aqui. Você pode fazer isso também, tá? Para você não precisar desmanchar. Mas se você quiser desmanchar e aumentar a correntinha que faltou, pode fazer. Vou mostrar para vocês como ficou, ó. Ficou três correntinhas aqui no início. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadrinho, tá vendo? Sete intervalinho aqui, ó, com um quadrinho. E três no final aqui. Esses três no final e os três no início tem que ficar do mesmo jeito. Não pode ficar nem mais nem menos, tá? Agora aqui, os intervalinhos você pode alterar se faltar aqui. Vou vir para a próxima carreira. Uma, duas, três correntinhas. Vou virar a agulha. Uma volta na agulha e vou vir aqui, ó, no meu próximo ponto alto e vou tá fazendo um ponto alto aqui. Uma volta na agulha, no meu próximo ponto alto, um ponto alto aqui. Desse jeito. Tem outro jeito também de você subir as correntinhas aqui, ó, se você quiser. Eu vou mostrar pra vocês. Desmanchar. Tem dois jeitos de você subir pra ficar retinho aqui, tá? Ó, você vai virar. Aí você vai vir aqui, ó. Tá vendo aqui onde você colocou o seu ponto alto? Aqui na pontinha dele, você vai fazer um ponto baixo. Ó, tá vendo? Desse jeito. Aí você vai vir aqui, ó, pegar na perninha dele aqui. E vai subir outro ponto baixo. Ficou com dois. Vai vir aqui na perninha dele de novo, ó. E vai subir mais um ponto baixo. Ficou com três. Então, subiu três, como fosse três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Uma volta na agulha. E agora aqui você pode fazer normal. Ó, ponto alto sobre ponto alto. Tá vendo? Assim que você fazer, ó, o seu tapete vai ficar sempre retinho, tá? O tapete, porta-papel, o que você tiver fazendo que precisa da lateral reta. Se você fazer desse jeitinho aqui, ó, vai ficar retinho, não vai ficar torto. Esse aqui, ó, eu fiz diferente. Fiz daquele jeito que eu falei pra vocês, tá vendo? Fui subindo três correntinhas e fazendo, ó. Ó o jeito que ele fica, tá? Ele não fica 100% retinho. Desse jeito aqui, ele vai ficar bem retinho, ó. Tá? Eu vou ensinar vocês a fazer desse jeitinho aqui, ficar bem retinho. Mas se você quiser fazer do outro jeito, pode fazer. Uma, duas correntinhas, uma volta na agulha. Vou vir aqui, ó, em cima do meu ponto alto, vou estar colocando um ponto alto. Duas correntinhas, uma volta na agulha. Aqui em cima do meu ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, uma volta na agulha. Aqui no meu ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, uma volta na agulha. Aqui no meu ponto alto, vou estar fazendo ponto alto também. É só repetição, do mesmo jeito da carreira anterior. Uma, duas correntinhas, uma volta na agulha. Aqui no meu ponto alto, um ponto alto.
uma, duas correntinhas, volta na agulha. Aqui no meu ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, volta na agulha. Vou vir aqui, ó, nesse primeiro ponto alto aqui, vou estar fazendo um ponto alto. Uma volta na agulha. Vou vir aqui no meu próximo ponto alto, um ponto alto. Uma volta na agulha. Aqui no meu terceiro ponto alto, né, que é o último que tem, vou contar aqui, ó. Uma, duas, na minha terceira correntinha, vou pegar aqui, ó. Tá vendo, ó? As duas perninhas. Não pega a perninha de fora, senão vai ficar torto. Pega as duas perninhas aqui, essa e aqui, ó. E puxa e faz seu ponto alto aqui normal. Tá vendo? Vai ficar retinho. Vou virar. Vou vir aqui, ó, onde que eu finalizei aqui. Vou colocar o meu ponto baixo aqui, ó. Vou fechar. Vou pegar essa perninha dele aqui de dentro, ó. Tá vendo? Essa aqui. Vou fazer mais um. Dois. Vou pegar aqui no próximo. Mais um. Três. Tá? Uma volta na agulha. E vou tá fazendo meu ponto alto normal agora. Dois ponto alto, que aqui lá já conta como um. E aqui o meu terceiro ponto alto aqui também. Olha pra vocês ver como que fica, ó. Tá vendo? Vai ficar sempre retinho, ó. Não vai abrir nem fechar, tá? Duas correntinhas. Uma volta na agulha aqui no meu ponto alto, ponto alto. Duas correntinhas, uma volta na agulha. Aqui no próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, uma volta na agulha, um próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, uma volta na agulha, num próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, uma volta na agulha, num próximo ponto alto, um ponto alto aqui. Duas correntinhas, uma volta na agulha, num próximo ponto alto, um ponto alto aqui. Duas correntinhas, uma volta na agulha, aqui no meu primeiro ponto alto, um ponto alto. Aqui no meu próximo ponto alto, um ponto alto, uma volta na agulha. Agora aqui, tá vendo onde que você finalizou? Você vem aqui, ó, pegar aqui em cima, ó, e vai fazer aqui, ó, tá? Vai fazer o seu ponto alto normal aqui, ó. Pegar bem no topinho dele, ó. Desse jeito, tá? Agora eu vou virar. Tá ficando desse jeitinho aqui, ó. Vou virar pro meu lado do avesso, né, que é o lado direito e avesso. Vou vir aqui, ó, no mesmo lugarzinho onde que tem a linha e vou fazer um ponto baixo. Vou subir. Vou vir aqui, ó, pegar essa perninha aqui e tá fazendo mais um ponto baixo, desse jeito. Vou pegar essa outra perninha aqui e vou tá fazendo outro ponto baixo, desse jeito. Ficou com três. Como fosse três correntinhas. Vou vir aqui fazer meu ponto alto normal. Tá vendo? Uma volta na agulha e meu ponto alto normal. Duas correntinhas, uma volta na agulha. Vou vir aqui no meu próximo ponto alto e um ponto alto. Desse jeito que vai ficar. Eu não vou fazer com vocês até o final, porque é só repetição, tá? Então, vocês vão fazer isso aqui, do jeitinho que eu tô ensinando aqui, até chegar a quantidade de porta-papel que vocês necessitar, tá bom? O meu aqui eu tô fazendo para dois. Então, para cada papel aqui, eu vou estar fazendo 12 carreiras a 13 carreiras, dependendo do tamanho do seu do seu papel. Até ficar desse tamanho aqui, ó. Tá bom? Você vai fazer assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Vou contar pra vocês verem aqui, ó, como que ficou. Aqui, ó, o meu você tá fazendo, ó, com 12 carreiras, tá bom? Mas você pode fazer com 13 também. Aqui vai ter 12 carreiras, você vai parar aqui. E aqui você vai contar mais 12 carreiras. E do lado de trás do mesmo jeito, tá bom? Então, vai ser 4 vezes 12 carreira. Que tem que ser 12 pra cá, 12 pra cá, pra frente, e 12 pra trás, e 12 pra trás. Vou fazer aqui, quando eu terminar, eu volto ensinando vocês fazer a parte de cima aqui. Aqui, ó, pronto, já terminei. Vou estar conferindo com vocês, mostrar quantas carreiras que eu precisei aqui pra tá fazendo, ó. Tá? Vou conferir agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, dois, três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco,
26, 27, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. O meu aqui eu precisei de 48 carreirinhas dessas aqui pra tá fazendo pra dois porta-papel. Eu esqueci de mostrar pra vocês a argolinha que eu ia fazer, então eu tive que cortar o cordão aqui e vou tá fazendo com vocês agora a argolinha pra vocês verem. Se você quiser comprar argolinha, você pode comprar aquela de 4, 5 centímetros, tá? Não compra mais grande, senão vai ficar feio. Eu vou ensinar você a fazer. Porque se acontecer na sua região não tiver, ou você tiver que ir longe para comprar, então não compensa, né? Aí você pode estar fazendo com o cordão também. Vou mostrar pra vocês como que eu faço. Aqui, pra mim ir lá comprar, não compensa, né? É baratinho, acho que é 30, 40 centavos. Então, pra eu deslocar, pra eu ir lá comprar, não compensa. Então, só se eu for lá e comprar bastante, mas para comprar uma só não compensa. Então, vou fazer aqui com vocês, ó. Vou pegar o meu cordão. Você pode pegar o cordão que você estiver usando, pode pegar um cordão mais grosso também, você que sabe. Vou colocar três dedos. Vou colocar a linha aqui. E vou estar enrolando aqui, ó. Não é, faz assim, depois vai fechar, não, tá? Mantém os dedos certinho para ficar o mesmo tamanho. Duas voltas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Vou fazer com 12 voltas, que eu acho que tá bom. Se você for usar o cordão mais grosso, você pode fazer um pouquinho menos carreira, tá? Agora, eu vou pegar esse cordão aqui, tá vendo? Esse aqui que vem do tubo, vou passar ele aqui por cima. E vou passar a agulha aqui dentro, ó. E vou vir buscar ele aqui, ó. Tá vendo que ele chegou de cá? Então, deixa eu dar uma ajustada aqui. E aqui eu vou estar fazendo, ó, o meu primeiro ponto baixo. Deixa eu dar uma ajustada aqui, ficar bem fechadinho. Pronto, coloquei meu primeiro ponto baixo. Vou tirar meus dedos aqui com cuidado. E aqui eu vou estar preenchendo ele aqui todo de ponto baixo. Do mesmo jeitinho que for fazendo a argola, tá? A argola também você vai ter que preencher. Vou passar a agulha aqui dentro e vou puxar. Vou passar a linha aqui dentro, ó, e vou estar fazendo um ponto baixo. Se você comprar a argolinha também, você for preencher ela, você vai fazer desse mesmo jeitinho aqui, tá? Vai preencher ela todinha com ponto baixo. Só se você comprar aquela de madeira e você não quiser preencher ela, não precisa. Mas essa aqui eu vou preencher ela todinha só de ponto baixo, ó. Só fazendo a volta com ponto baixo. Não tem segredo isso aqui, ó. Já tem vídeo no canal ensinando a fazer. Essa pontinha aqui é aquela do início, tá vendo? Ela vai ficar aqui, depois eu vou cortar ela. Deixa eu dar uma ajustada aqui. Desse jeito. Vou fazer aqui, ó, a volta todinha, só de ponto baixo. Quando você estiver fazendo, ó, não pode ficar aqui, ó. Tá vendo esse espacinho? Você tem que ir puxando a linha e ajustando. Tem que ficar bem fechadinho assim, ó. Não faz muito também ficar muito em cima. Faz certinho que os pontos ficar separado, bonitinho assim. Vou fazer aqui tudo. Quando voltar do lado de cá para finalizar, eu volto mostrando para vocês como que ficou, para vocês verem direitinho como que é. Aqui, ó, já terminei. Vou vir aqui no meu primeiro aqui, ó. Vou passar a agulha aqui e vou estar finalizando com um ponto baixíssimo, desse jeito. Olha aqui para vocês verem, tá vendo? Ficou bem arrumadinho. Não ficou sobrando, né? E nem passando. Ficou certinho, ó. Agora aqui eu vou cortar. Deixa um espacinho pra você fazer o acabamento. Vou puxar a linha pra cá e vou apertar. Sai fora aqui. Vou puxar a linha e apertar, tá? Agora eu vou trazer a linha pra trás aqui, ó. Desse jeito. Aqui, aquele do início, ó, tá vendo? O primeiro do início aqui. Não precisa fazer acabamento, é só você vir aqui, ó, bem pertinho dele mesmo e cortar, tá? Isso aqui você pode cortar ele, só cortar, tá ótimo. Pronto. Agora, esse aqui não vai ter que fazer o acabamento pra ele não desmanchar. Vou abrir o cordão aqui, ó, dividir três perninhas para cada lado. Peraí, que aqui ficou um pouquinho de. Isso, três, ó. Três perninhas para cada lado. E aqui eu vou passar no próximo ponto alto aqui, ó. Ponto baixo, né? Que é no próximo ponto aqui. Vou tá passando a agulha pra cá e puxando. E aqui eu vou fazer os três nozinhos. Um. Cortei muito pequeno o cordão. Dois, ó.
E o terceiro vou apertar bem. Que é o que vai segurar o terceiro aqui, ó. Puxa. E agora é só cortar o excesso aqui bem pertinho. Põe um pininho de cola para tecido se você quiser. Eu não vejo necessidade. E agora que eu vou reservar. Agora eu vou vir pro porta-papel terminar aqui. Tem que fazer isso aqui primeiro, tá? Eu esqueci de falar pra vocês. Vou aqui amarrar o cordão aqui que eu tive que desamarrar, né? Que eu tava fazendo. Agora aqui é só emendar um no outro, ó. Vou olhar aqui, ó. Aqui é o meu lado direito, né? Onde tem esses nozinhos. Vou deixar aqui, ó. Fazer assim, tá? Coloquei um em cima do outro. E vou tá fazendo o acabamento agora. Aqui é onde que eu terminei, ó. Vou puxar a linha. Deixar bem pequenininho. Vou pegar aqui, tá? Vou passar a agulha aqui, ó. Voltar no mesmo lugarzinho. E vou vir aqui, ó. Vou contar aqui. Um, dois. No terceiro aqui, ó. Vou pegar a agulha e passar. E vou puxar. Aqui vou tá fazendo meu ponto baixo, ó. Um ponto baixo. Vou vir aqui pro meu próximo ponto alto. Põe a agulha aqui. E vou vir no de trás também, ó. Tá vendo? De frente e de trás. E vou passar e fazer um ponto baixo aqui também, ó. Desse jeito. Vou vir aqui no próximo ponto alto, ó. Um ponto baixo. Passar a agulha, né? Vou vir aqui pro de trás e vou passar a agulha também. E vou fazer um ponto baixo. Desse jeito. Aqui já tô emendando as duas telinhas, ó. A telinha da frente e a telinha de trás. Aqui dentro do meu espacinho, vou passar a agulha. Vou vir aqui no próximo e vou passar também. E aqui um ponto baixo também, ó. Vou vir aqui no meu próximo ponto alto, ó. Passar a agulha. Vou vir aqui no outro de trás, ó. E passar a agulha também. E vou puxar, fazer um ponto baixo. No próximo aqui, ó. Próximo espacinho, ó. Pego o da frente e o de trás. Um ponto baixo. Aonde que é meu ponto alto? Vou pegar, passar a agulha. E no outro também passar a agulha e um ponto baixo. Vou vir aqui no espacinho, ó. Vou passar a agulha, pegar o de trás também, ó. E vou fazer um ponto baixo. Aqui eu tô emendando as duas telinhas, tá? Vou vir aqui no meu ponto alto. E vou pegar o ponto alto de trás também. E vou tá emendando. Vou pegar aqui esse espacinho, passar a agulha. Passa a agulha no de trás e vou emendando. Aqui também, ó. Passa a agulha aqui no ponto alto. Aqui no ponto alto e vou emendar. Vou vir passando aqui e nesse aqui, emendando. Passa a agulha aqui, passa a agulha nesse e vou emendando. Tá vendo? Um ponto baixo, ó. Vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Tá vendo? Tá juntando as duas telinhas. Vou vir aqui no próximo espacinho, ó. Põe a agulha, passa a agulha por de trás aqui, puxo um ponto baixo. Vou vir aqui nesse primeiro ponto alto, vou passar aqui pro ponto alto de trás. E vou puxar um ponto baixo. Aqui no meu próximo ponto alto, vou vir aqui no próximo, passo a agulha e puxo. Aqui é no meu último, ó. Uma, duas, na terceira correntinha aqui, passo a agulha. No de trás também, um, dois, na terceira correntinha que é aqui, ó. Vou passar a agulha e vou fechar. Aqui é do outro lado, eu faço o acabamento depois. Tá vendo? Ficou desse jeitinho aqui. Agora aqui eu vou estar vindo pra lateral aqui, ó. Pra tá fazendo um bico com vocês. Vou estar fazendo cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pular essa carreira aqui, ó. Tá vendo? Que é um ponto alto. Vou pular essa aqui, vou vir na próxima. Um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pular esse ponto alto aqui, que é dessa carreira. Vou vir aqui pro próximo. Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Correntinha. Vou pular essa carreira aqui, tá vendo que esse ponto alto aqui? Vou vir aqui no próximo, ó. Um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, correntinha. Vou pular esse carreira aqui de ponto alto. Vou vir no próximo ponto alto aqui, ó. Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pular essa carreira e vou vir aqui no próximo. Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pular essa carreira e vou vir aqui no próximo. Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pular essa carreira e vou vir aqui na próxima. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pular essa carreira e vou vir aqui na próxima. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pular essa carreira e vou vir aqui na próxima.
Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pular esse aqui e vou vir aqui na próxima. Um ponto baixo. Tá vendo? Tô quase já chegando aqui no final aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou vir pular essa carreira, vou vir aqui na próxima. Vou conferir aqui que eu tenho que separar aqui, ó. As quantidades de carreira certinho para eu não fazer errado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Então, vai dar pra fazer só mais um aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pular essa carreira e vou vir aqui na próxima, que já é a minha última biquinho desse lado aqui, tá? Vou contar com vocês aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Se você estiver fazendo o mesmo tanto que eu fiz aqui, vai me dar 12. Agora, eu vou fazer pro lado de cá. Vou ter que vir virando aqui, tá? Vou fazer aqui minha 50. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou vir aqui, ó, nesse próximo aqui, tá vendo? Não vou pular nenhum. Vou vir aqui no próximo. E vou tá colocando aqui, ó, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou virar. Vou pular esses três, tá vendo? Esses três, esses dois pontos altos aqui agora, né? Vou vir aqui, ó, no meu espacinho aqui e vou tá colocando aqui, ó, um ponto baixo. Tá vendo? Agora que já tô virando o biquinho, ó. Vou vir um, dois, três, quatro, cinco, correntinha. Vou pular esse aqui, ó, esse quadrinho que ficou, vou vir aqui pro próximo, ó. Vou tá colocando aqui um ponto baixo aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pular esse quadrinho aqui, ó. E vou vir aqui no próximo aqui, ó, tá? Fazendo, sempre pulando um. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pular aqui, ó, tá? Esse quadrinho, esses pontos altos aqui, vou vir aqui no próximo aqui, ó. Um terceiro ponto alto aqui, ó, o último aqui, ó. E vou tá colocando aqui um ponto baixo aqui também. Agora aqui, ó, tá vendo? Já vou tá virando pro lado de cá. Vou fazer minhas cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco, correntinha. Não vou pular nenhum aqui agora, porque tem que ficar alinhadinho com o outro. Vou vir aqui, ó, no próximo ponto alto aqui, ó, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou tá pulando esse aqui e vou vir pro próximo aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pular essa carreirinha e vou tá vindo aqui na próxima. Mostrar pra vocês, tá vendo? Vocês têm que ter muito cuidado nessa hora aqui, ó. Esse biquinho vai ter igualzinho esse aqui, tá? Esse aqui vai ter igual esse aqui, ó, tá? Aonde você colocou, ó, essa carreira, você colocou um ponto baixo. Então, na carreira de cá, você vai ter que colocar um ponto baixo também. Na de cá, um ponto baixo. Na de cá, um ponto baixo também. Não coloca um ponto baixo sem outro, não, senão vai ficar desalinhado, tá? Essa argolinha aqui, ó, tem que estar alinhado com essa argolinha, tá vendo? Todos estão alinhadinhos, ó. Pro seu bico ficar bem alinhadinho, tá bom? Presta bastante atenção nessa hora, ó. Tudo alinhadinho. Vou fazer aqui do mesmo jeitinho que eu ensinei vocês, que é o mesmo jeito lá de cá, ó, até chegar de cá. Chegando de cá, eu volto para finalizar com vocês aqui. Já cheguei aqui no último, já fiz minhas cinco correntinhas. Vou vir aqui aonde que eu iniciei com meu ponto baixo, tá vendo? Lá de cá, tá vendo? Meu primeiro ponto baixo. Vou tá finalizando aqui, ó, na pontinha dele com ponto baixíssimo. Desse jeito aqui, ó. Tá bom? Agora que eu vou subir três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Uma volta na agulha. No mesmo lugarzinho aqui, vou estar fazendo outro ponto alto aqui, ó. Vai ficar desse jeito aqui. Agora que eu vou fazer oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Vou pegar a minha argolinha aqui do lado do avesso, tá? Aí, a parte do onde você fez o um nó aqui, você escolhe quando você vai deixar, um lugar que não vai te atrapalhar, tá? Vou tá deixando ela mais ou menos aqui pro lateral, pra cima. Vou ver aqui. Vou vir aqui, ó, do lado do avesso, passar minha agulha aqui no meu ponto baixo, tá? Passar aqui no meu ponto baixo. E vou fazer um ponto baixo aqui nele, aqui, ó. Desse jeito.
Agora eu vou contar oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito correntinhas, uma volta na agulha. Vou voltar aqui no meu mesmo lugarzinho, ó. Mesmo lugarzinho. Vou estar fazendo aqui mais dois pontos altos aqui. Um ponto alto. Mais um ponto alto no mesmo lugar. Então, vai ficar com dois. Vai ficar tipo um lequinho. Aqui, ó, uma volta na agulha. Agora, eu vou pular cinco, ó. Um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, eu vou estar fazendo dois pontos altos aqui, no mesmo lugarzinho. Aí, você vai ter que conferir a contagem de ponto e ver se vai dar certo, tá bom? Pode ser que o seu vai precisar pular mais ou menos. Seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou pegar minha argolinha do lado avesso, ó. Coloquei o meu primeiro ponto baixo aqui, vou vir pra cima aqui, tá? É pra cima que eu tô indo, ó. Do avesso, colocar mais um ponto baixo aqui. Seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou voltar aqui, ó, no mesmo lugarzinho e vou tá fazendo mais dois pontos altos aqui. Uma volta na agulha. Agora, eu vou pular cinco de novo. Um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, vou estar fazendo, ó, dois pontos altos junto aqui. Vou fazer aqui, vou conferir com vocês, ver se deu certo. Um, dois, três, quatro, cinco. Deu certinho, que aqui eu vou fazer o outro aqui. Agora, seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou vir aqui, ó, virando pro avesso. Vou continuar subindo, tá? Não é descer, não, é subindo, ó. E vou vir aqui no próximo, colocar um ponto baixo. Seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Uma volta na agulha. Vou vir aqui no mesmo lugarzinho e vou tá fazendo, ó, mais dois pontos altos aqui. Desse jeito, tá vendo? Agora aqui eu vou dar uma volta na agulha e vou pular, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no sexto, vou estar colocando, ó, dois pontos altos aqui, no mesmo lugarzinho. Oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito correntinhas. Vou vir pegar a minha argolinha do lado avesso e vou estar vindo aqui, ó, subindo. Vou colocar um ponto baixo aqui. Oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Vou dar uma volta na agulha e vou vir aqui no mesmo lugarzinho. Vou estar colocando, ó, mais dois pontos altos aqui, ó. Um ponto alto. Mais um ponto alto. Dois pontos altos. Vai ficar, ó, desse jeitinho aqui, ó. Tá vendo? Pra vocês verem, ó. Ficou certinho, alinhadinho, ó. Aí, nessa parte aqui, vocês têm que conferir aí de vocês, tá? Você vai precisar pular mais, pular menos, colocar mais lequinho. Aí, vocês vão ter que ver aí. Mas o meu precisou sim, o meu ficou desse jeito, ó. Um lequinho, outro lequinho, outro lequinho. Então, ficou quatro lequinhos aqui na parte de cima. Então, agora, eu vou tá fazendo aqui a parte da lateral agora, que é o bico. Agora que eu vou vir pra lateral, pra mim tá fazendo um biquinho. Uma volta na agulha. Nesse primeira argolinha aqui, eu vou tá fazendo quatro pontos altos aqui, ó. Um. Dois, três, quatro. Vou estar fazendo um picôzinho aqui. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir, ó, de baixo para cima. E vou estar finalizando um ponto baixo aqui, ó. Pode ser o ponto baixo, pode ser o ponto baixíssimo, do jeito que você quiser. Uma volta na agulha. Vou voltar no mesmo lugarzinho aqui. E vou estar colocando quatro pontos altos no mesmo lugar também, ó. Dois, três, quatro. Tá vendo? Vai ficar assim o biquinho. Vou vir aqui para a próxima argolinha. Vou colocar um ponto baixo, sem correntinha, sem nada. Uma volta na agulha. Volto para a próxima argolinha. E vou tá fazendo quatro pontos altos aqui também, ó. Do mesmo jeitinho do primeiro. Três, quatro. Três correntinhas. Uma, duas, três. Vou fazer meu picôzinho. De baixo para cima, um ponto baixo. Uma volta na agulha. No mesmo lugarzinho na argolinha aqui, vou tá fazendo mais quatro pontos alto. Dois, três, quatro. Vou vindo para minha próxima argolinha, vou tá colocando um ponto baixo aqui, sem correntinha, sem nada. Deixa eu mostrar para vocês como tá ficando.
Tá vendo? Tá ficando assim. Se acontecer do seu ponto for muito apertado e você perceber que ele tá fechando, tá vendo? Quer fechar? Você pode colocar uma correntinha de intervalo. Pra ele não fechar. Ele não pode fechar assim, tá? Senão vai ficar muito feio. Ele tem que ficar retinho desse jeito que você está vendo aqui o meu, ó. O meu ponto é um pontinho mais solto, então não tem necessidade. Mas se você tiver necessidade, pode colocar uma correntinha ou você aumentar a numeração da agulha. Vou estar fazendo mais um aqui com vocês, ó. Uma volta na agulha, vou vir no meu próximo argolinha. Vou estar colocando aqui quatro pontos altos aqui. Soltar essa linha aqui que ela tá prendendo aqui, tá dando um pouquinho de trabalho. Três, quatro, uma, duas, três correntinhas. Vou vir, ó, de cima para baixo. Vou fazer meu picôzinho, ó. Uma volta na agulha. Vou vir aqui no mesmo lugarzinho, mais quatro ponto alto. Então, aqui, ó, não tem segredo, é só repetição. É só vocês prestar bastante atenção, ó. Quatro ponto alto. Vou vir aqui pro meu próximo argolinha, um ponto baixo. Uma volta na agulha. Minha próxima argolinha, vou estar repetindo o mesmo grupinho de quatro ponto alto, ó. Três, quatro. Três correntinha. Vou vir de cima para baixo. Vou finalizar aqui com um ponto baixo. Pode ser com um ponto baixíssimo também. Você vê aí o que você quer. Uma volta na agulha. No mesmo lugarzinho, mais um grupinho de quatro ponto alto, tá? Soltou aqui, deixa eu fazer de novo. Três, dois, né? Três. Mais uma voltinha. Quatro. Ficou desse jeito. Vou vir para minha próxima argolinha aqui e vou estar colocando um ponto baixo, sem correntinha, sem nada. Uma volta na agulha, vou vir para meu próximo argolinha, meu próximo, o grupinho meu de quatro ponto alto aqui. Três correntinha, vou vir de baixo para cima, vou estar fazendo um picôzinho aqui. Vou voltar no mesmo lugar e vou estar repetindo. O meu grupinho de quatro ponto alto aqui no mesmo lugarzinho. Tá vendo? Já tá chegando aqui, ó. Vou fazer até chegar aqui. Depois eu volto pra me mostrar pra vocês como que eu vou vir pro lado de cá. Aqui, ó. Cheguei aqui no cantinho. Já fiz o meu biquinho, tá? E agora eu vou vir pro lado de cá. Agora pra essa parte reta aqui de baixo, tá bom? Aqui eu vou estar colocando meu ponto baixo também. E tô vindo aqui pro próximo, ó. Quatro ponto alto aqui. Tá vendo? Aí agora aqui o meu picôzinho, que é três correntinhas. E vou estar repetindo aqui do mesmo jeitinho. Aqui nós vamos ter que fazer uma adaptaçãozinha, porque as argolinhas, a quantidade não deu certo, tá? Talvez aí no seu, se você estiver fazendo ele mais largo, mais estreito, vai dar certo. Tá vendo aqui, ó? Deu assim. Agora eu vou vir aqui, ó, em cima desse ponto baixo aqui, e vou estar colocando um ponto baixo. Uma volta na agulha, vou voltar aqui na argolinha, e vou estar fazendo aqui, ó, meu grupinho de quatro ponto alto, tá? É só nessa parte que teve que fazer isso aqui. Porque a contagem de argolinha não deu, ó. Tá bom? Aí, se você quiser aumentar, fazer uma adaptaçãozinha, aumentar uma argolinha, pode. Mas se não quiser, não tem necessidade, pra fazer do mesmo jeito aqui, ó. Quatro, três correntinhas, vou vir de cima para baixo e vou tá fazendo aqui, ó, o meu picôzinho. E aqui eu vou tá repetindo o mesmo grupinho de quatro ponto alto aqui. No mesmo lugarzinho, tá bom? Agora eu vou vir aqui pro próximo, argolinha. Agora é na argolinha, ó. E vou tá fazendo um ponto baixo. Vai ficar do mesmo jeito desse aqui, ó. Tá? É só esse aqui que vai ficar assim. Diferente, um pouquinho diferente, né? Mas não vai dar nem pra perceber, não. Agora aqui, uma volta na agulha. Vou vir aqui, ó, no cantinho, que é o mesmo cantinho desse aqui, ó, pro bico bater certinho, tá? O mesmo cantinho. Vou tá fazendo meu grupinho de quatro ponto alto aqui. Três ponto alto. E agora aqui é o quarto. Três correntinhas. Vou fazer meu picôzinho aqui, ó, de baixo para cima. Vou vir aqui no meu espacinho e vou tá colocando um grupinho de quatro ponto alto aqui também. Vou virar aqui, que eu já tô vindo pra lateral, né? Aqui já coloquei meus quatro ponto alto. Vou vir aqui, ó, na minha próxima argolinha.
Vou estar fazendo aqui um ponto baixo, uma volta na agulha, e vou vir do lado de cá e vou fazer o meu grupinho de quatro ponto alto. Três correntinhas para dar altura para mim fazer meu picôzinho, né? Vou vir de cima para baixo e vou estar fechando aqui. E vou voltar aqui e fazer meu grupinho de quatro ponto alto de novo. É só repetição, tá? Não tem segredo isso aqui, esse biquinho ele é bem fácil. E vou vir para minha próxima argolinha e vou estar fazendo aqui um ponto baixo. Vou mostrar para vocês como que tá ficando. Aqui é só você separar para ficar tudo certinho. Ó, para vocês verem como que tá ficando, tá vendo? Esse biquinho bateu certinho com esse aqui, ó. E agora aqui a lateral eu vou fazer do mesmo jeitinho desse lado aqui, tá? Do mesmo jeitinho que eu ensinei a fazer a parte de cá, você vai fazer a parte de cima aqui, ó. Até chegar do lado de cá. Quando for chegar do lado de cá, eu volto para estar finalizando com vocês aqui, ensinando vocês a fazer a golinha e como vocês vai colocar essas florzinhas aqui, tá? Vou fazer aqui até chegar aqui. Aqui, ó, já cheguei aqui no último. Tá vendo aqui, ó? Já fez o meu último aqui. Tá faltando um ponto aqui, né? Porque aqui é... tá com três, tem que ser quatro. Vou finalizar aqui com quatro pontos alto aqui também. Vou vir aqui, ó, aonde que tem aquelas três correntinhas que foi o meu início, e vou finalizar nela aqui, ó. Uma, duas, três. Aqui na pontinha dela, eu vou finalizar com um ponto baixíssimo, tá bom? Desse jeito, ó. Vou cortar o meu cordão aqui com um pedacinho pra fazer o acabamento. E agora aqui eu vou puxar. Vou levar esse cordãozinho pra trás aqui, pra você poder fazer o acabamento aqui atrás, tá bom? Você vai andando com ele até você chegar no ponto que você acha que tá bom. Passar mais um pouquinho aqui. E nesse aqui que eu vou fazer o acabamento aqui embaixo. Deixa eu virar aqui do avesso. Fazer o acabamento aqui atrás, aqui, pra não aparecer. Tá vendo? O acabamento é do mesmo jeitinho que eu ensinei em todos, tá? Aqui eu vou pegar meu cordãozinho, vou dividir ele, ó. Três perninhas pra cada lado. Vou dividir aqui certinho. Vou vir aqui, ó, pegar uma parte de baixo aqui do cordão. E vou passar aqui, ó. E agora aqui eu vou fazer três, ó, do mesmo jeitinho dos outros que eu ensino sempre, ó. O primeiro você não aperta. O segundo, você pode apertar um pouquinho. E no terceiro você vai apertar bem, que é o que vai segurar o terceiro, ó. Aperta. Agora eu corto bem pertinho. Aqui você põe um pinguinho de cola depois. Cola para tecido, se você quiser. Eu não vejo necessidade. Todos esses pedacinhos aqui, vou fazer o acabamento depois, tá? Não vou fazer agora, não. Olha pra vocês verem como que já ficou. Tá vendo? Já ficou lindo. Agora eu vou ensinar vocês a fazer o cordãozinho pra pôr aqui, ó, pra dividir. Vou pegar meu cordãozinho aqui e vou tá fazendo 60 correntinhas. Pode fazer mais ou menos. Eu vou usar 60. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá vendo? Aqui eu acabei de fazer 10, vou fazer a 60. Aqui não precisa fazer as correntinhas muito soltinhas, nem muito apertado, tá? Faz um jeitinho bom. Porque se você fazer muito apertado, você vai ter que aumentar a quantidade de correntinha. Vou fazer minhas 60 correntinhas e já volto. Acabei aqui de fazer minhas 60 correntinhas. Vou cortar aqui. Corta um pedacinho bom, deixa eu fazer o acabamento. E aqui eu vou passar aqui dentro. Peraí que escapou, né? Vou ter que voltar aqui. Tem que dar 60 correntinhas, né? Vou fazer mais uma, 60. E agora eu vou puxar aqui dentro e fazer o acabamento, ó. Agora que vou ajustar. A parte de baixo também, eu vou ajustar. Se você quiser colocar uma pérola, mostrar pra vocês aqui, não vai dar certo, que tem que colocar com uma linha, uma agulha, tá? Se você quiser colocar uma pérola aqui dentro pra você fazer o acabamento, pode, tá? Fica bem mais bonito. Eu não vou colocar. Essa aqui é a pérola, se eu não me engano, a 8. Pode ser a 8, a 10, a que você quiser. Tem essa pérola num tom de pérola mesmo, né? Um tom de creme. E tem a pérola mais branquinha. Ó, aqui pra você ver, tá vendo? Tem dois tons de pérola. E tem a pérola 6 também, que é aqui, ó. Ela é um pouquinho menor. Se você quiser colocar na flor também, aqui também fica muito pequenininha aqui. Você pode colocar aqui a 8 ou a 10. Aí você enrola aqui bem certinho e passa dentro do buraquinho aqui, ó. Você usa uma agulha para puxar. Eu não vou colocar
Porque aqui na minha região eu vendo o crochê bem baratinho, sabe? Um crochê mais em conta. Eu uso um cordão mais em conta. Que o cordão que eu tô usando, esqueci de falar com vocês, que é o cordão São Francisco, mais barato que tem aqui na minha região. Aí eu uso um cordãozinho um pouquinho mais em conta. Aí eu não coloco esses acabamentos, essas coisinhas, não. Senão fica um pouquinho mais caro. E as meninas não compram. Aqui elas gostam de comprar um crochê bem mais baratinho. Então eu faço assim. Agora aqui eu vou ensinar vocês a fazer o acabamento, né? Você vai colocar a pérola, se você quiser. Você vai abrir as... Depois que você colocar a pérola, você vai abrir as perninhas. E você vai fazer os três nós para poder estar segurando a pérola. Aqui eu vou amarrar sem pérola, sem nada, ó. Uma. Duas. E três. Vou fazer assim. Depois aqui eu venho e corto a pontinha aqui. Põe um pinguinho de cola, se você achar necessário, eu não coloco. Vou vir aqui, ó, e vou tá contando 12 carreiras daqui pra cá. Vou contar 12 carreiras. Se você quiser fazer 12 carreiras aqui e 12 carreiras e uma carreira a mais, para você amarrar na 13, pode fazer, tá? Mas não tem necessidade, não. Vou fazer aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. Aqui na minha 12 carreira, vou estar colocando a linha. Essa cordinha, vou conferir aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, aqui tem seis. Vou pular um, dois, tá? Vou pular um, dois. Aqui no meu segundo, deixa eu ver aqui. Vou pular um quadrinho. No segundo quadrinho, eu vou colocar do mesmo jeitinho que eu ponho na frente, vou passar por detrás também. E vou pular um, dois aqui, né? Vou pular um. No segundo aqui, eu vou passar aqui. Deixa eu ver como que vai ficar. Se eu ver que não ficou bom, eu volto. Deixa eu virar aqui. Pulei um aqui, aqui também é um. Então, tá certinho. Vou colocar aqui. Deixa eu fazer um nozinho, um laço pra mim ver como que vai ficar. Pronto, vai ficar bom. Vou deixar assim mesmo, ó. Vai pular esses três pontos altos do início e um quadrinho. Aí, você vai passar o cordão daqui, passando por detrás também, no mesmo buraquinho, tá? E vou contar de cá também. Um aqui, os três pontos altos e um quadrinho. E vou colocar. Então, vai ficar aqui, ó. Um, dois, três, quatro quadrinhos vai passar a cordinha. Vou passar de lá e vim pra cá. Desse jeito aqui, ó. Tá? Vou pular os dois quadrinhos e vou colocar de volta. Vai ficar assim. Agora, aqui você vai. Depois de você fazer o acabamento dos dois lados, você vai medir o lado certinho, o tamanho. E aqui vai fazer um nó. Aqui você pode apertar, ó, pra engiar. Fechar. E vai fazer um lacinho. O lacinho faz do jeito que você quiser, tá? Eu não sei fazer laço direito, gente. O meu laço que eu sei fazer é assim mesmo, ó. Desse jeitinho que eu sei fazer um lacinho. Tá bom? Vai ficar desse jeito o meu laço. Agora aqui, ó. Você vai pegar essas flores que eu ensinei vocês a fazer primeiro. E vai centralizá-la aqui, ó. Certinho. E você vai costurar. Eu não vou mostrar costurando, que é facinho. Você pode usar o cordão para você estar costurando com a agulha. Deixa eu mostrar pra vocês uma agulha que eu tenho aqui. Aqui, ó. Você pode usar uma agulha dessa aqui, um pouquinho mais fina, tá? De metal. A que você tiver aí. Pode usar essas agulhas aqui normalmente pra você pôr linha, tá? Essa aqui você pode colocar cordão pra você fazer. E essa aqui você coloca a linha. Aí vocês vai costurando. Passa daqui pra trás, vai trazendo a linha. Não tem necessidade de ensinar que é facinho vocês fazer isso, ó. Aí você vai colocar o primeiro aqui. Depois você vai vir que centralizar aqui, ó. O outro aqui também, tá? Ver certinho como que vai ficar. Ficar tudo certinho. E aqui vocês vai costurar. Vai colocar uma pérola aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Grade latim, dá pra ver os dois, ó. Vai colocar uma pérola aqui. Essa aqui é a pérola 8 que eu falei pra vocês. E tem a pérola 6 também que você pode pôr também, ó. A 6 fica bem delicada. Pra esse aqui eu acho que fica bonita a 8, tá? Aí vocês vai passar, vai costurar primeiro a flor. Depois vai passar a linha aqui dentro e vai costurar a pérola. Fácil. Pode colar também se você quiser. Pode colar a pérola, pode colar essa flor aqui também pode colar, mas eu aconselho vocês costurar, que não vai soltar. Depois que vocês costurar tudo certinho, vai ficar assim, tá? Vou mostrar vocês com o papel. Vamos ver se vai dar certo por causa da que eu não costurei. Vou colocar o papel aqui dentro. Esse rolo que eu tô usando de papel, ele é pequeno, tá? Aqui ele vai servir com um papel mais grande, pequeno também. Colocar outra aqui, depois eu colocar as flores.
aqui pra vocês verem, tá vendo? Esse aqui ficou um pouquinho mais apertado, esse mais soltinho. Ficou desse jeito aqui, ó, tá? E aqui, depois que vocês costurarem, vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Olha pra vocês verem que lindo que vai ficar. Deixa eu colocar de cá pra vocês verem. Olha pra vocês verem que lindo que fica. Aí, aqui ainda vai uma pérola ainda, né? Essa aqui é uma branca, mas pode pôr tudo a mesma cor, tá? Não vai pôr uma branca e uma cor de pérola, não. Então, fica feio. Tá vendo? Vai ficar assim, ó. Aqui, você vai espendurar ele, ó. Pra vocês verem como que ficou perfeitinha a argolinha. Não tem necessidade de você gastar dinheiro comprando argola. Você pode fazer também. Esse aqui foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixa seu like. Deixa seu comentário para ajudar o canal. Compartilha com seus amigos. Tchau, até o próximo vídeo.